O Gramado Zoo, que já foi eleito por um site de viagem como um dos 10 melhores zoológicos do mundo, é referência em educação e consciência ambiental. São mais de 200 animais em espaços planejados para reproduzir de maneira fiel o habitat natural. E a primeira etapa de visitação aqui no Gramado Zoo é o viveiro dos pássaros, onde 50 bichos convivem assim, nesse grande viveiro. Aqui em cima da gente tem um tucano, e eles ficam olhando e ficam bem pertinho dos visitantes. E aqui tem outro, gente, se alimentando. Essa é uma, ó, ficou até com vergonha, mas tá com um pedacinho de mamão ali no bico. Essa família do Rio de Janeiro se surpreendeu com a experiência. Muito legal. A diversidade é muito bacana. E o respeito também com as aves, né? É, interação das crianças para ver, né, e preservar também, né? É muito bacana sair do livro e ver realmente. Muitos desses bichos foram vítimas do tráfico de animais. O terceiro com maior movimentação no Brasil, só atrás de drogas e armas. Os que não têm mais condições de voltar à natureza são acolhidos e recebem muito carinho. E tem visitante que volta mais de uma, duas, três, quatro vezes. Essa é a quarta já que a gente está aqui. A gente até passou direto ali porque já conhecia o vídeo inicial. Martin, é a quarta vez que tu vem no zoológico? Sim. E tu gosta do que aqui? O que mais tu gosta? Dos pássaros? É? Da jaguatirica. Da jaguatirica? Isso. Tomara que a gente pegue ela acordada, né? Que em geral ela fica dormindo de dia, né? Vamos ver se a gente pega ela acordada hoje. Que legal ele saber o nome, porque é um nome diferente, né? Nem todas as crianças já sabem nessa idade, né? Ele é bem interessado. Que legal, talvez um biólogo aí, alguma coisa assim. É, vamos ver. Vamos deixar ele crescer ainda mais um pouco. Para se tornar referência no país, o zoológico tem como um dos principais alicerces o bem-estar animal. Desde filhotes, os tratadores e veterinários fazem de tudo que está ao alcance para que os bichos cresçam saudáveis. O Jorge é um dos responsáveis. Esse aqui é um filhote de ema, é o primeiro filhote de ema nascido aqui no Gramado Zoo por meio de incubação artificial. O Gramado Zoo já teve a reprodução de outros animais, no caso, reprodução natural, e esse é o primeiro de incubação artificial. Então, foi colhido os ovos no recinto e levado para uma chocadeira, onde foi incubado ali por 40, 42 dias, e aí nasceu esse filhotinho que quase 500 gramas, né? Então, um filhote grande. Né? Se a gente for fazer uma comparação de uma galinha e uma ema, né? Seriam 10 ovos, vamos supor assim, né? Uhum. Então, que diferença faz ter esse ambiente de pesquisa e ciências também aqui no Gramado Zoo? Então, isso, na verdade, é principalmente, ele tem uma importância muito grande para a conservação de espécies, né? Então, o Gramado Zoo sempre teve sucesso com a reprodução natural dos animais, mas isso acaba limitando, né? Então, com a incubação artificial e outras técnicas, né, que ajudam nessa parte de reprodução, a gente consegue aumentar a quantidade, né? Então, agora, por exemplo, a gente vem fazendo com espécies mais comuns, mas a ideia é que a gente expanda isso para espécies ameaçadas de extinção, como cardeal amarelo, papagaio charão, espécies que realmente precisam, né, desse cuidado, digamos.